Coordenador executivo do Grupo Afro-Reg foi homenageado pela Câmara do Rio com a maior condecoração do município. Veja na reportagem de Simone Braga. A entrega do conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto ao William de Almeida Reis, coordenador do Grupo Cultural Afro-Reg, foi uma iniciativa do vereador Ulisses Marins. Desde 2017, William é coordenador executivo do Grupo Cultural Afro-Reg. Ele está na ONG há 13 anos, desde quando começou como assistente de coordenação de esportes. Hoje, William lidera a ONG com ações de empregabilidade para egressos no sistema prisional, oficinas culturais na favela de Vigário Geral e na criação do primeiro centro de esportes numa favela do mundo. Ser reconhecido pela Câmara dos Vereadores recebendo a medalha mais importante do nosso município tem um peso muito grande e eu tenho certeza que esse peso vem através do trabalho que eu faço no Afro-Reg, nas favelas do Rio de Janeiro, trazendo igualdade. Eu conheci o William lá dentro da comunidade de Vigário Geral e eu vi o trabalho que ele faz para as crianças lá. Então, assim, resolvi fazer essa homenagem por conta do trabalho dele. É um camarada que se dedica ali a maioria do seu tempo para tratando dos jovens da comunidade.